todos os ouvintes da Bloodside aqui no YouTube. Bom, a Bloodside parou aqui o canal por causa que meu celular quebrou e eu tinha um código alternativo de 8 dígitos que eu nem sabia que existia. E bom, o e-mail tinha que ter a recuperação nesse celular abençoado que tá quebrado até hoje. Mas temos novas programações aqui na Bloodside. E para vocês, ouvintes da Bloodside, voltaremos. Vixe, o microfone tá tenso. Voltamos aqui no YouTube, ok? Com novos funcionários. Vou falar aqui. O novo dono da Bloodside, o Creeper Arthur. 2040. É o Dark Boris. O Pietro, guest underline 128. Pietro é bem conhecido aqui no Discord, assim. No Twitter também. E o Zero Acid. Ok? Então, os vídeos vão vir bem editados, com bastante informação do que era antes. Isso aí, só era isso, ok? Muito obrigado para quem esperou a volta desse canal. Antecipadamente, equipe Bloodside, narrada pelo Emanuel. Falou!